Salve vitrinautas que nos acompanham aqui em mais um episódio do Século da Fotografia. Hoje nós vamos falar dessa figura incrível que é o German Lorca, que é um fotógrafo que fez parte de um movimento importante na fotografia no Brasil, que foram os fotoclubes. Eram grupos que se reuniam para trocar experiência, para sair e fotografar junto, fazer ensaios. Isso perdeu muito a força depois do advento da fotografia digital, mas depois voltou a aparecer. Hoje nós temos vários grupos por aí, mas o Fotoclube Bandeirante foi talvez o mais importante que surgiu em São Paulo e teve a contribuição desse fotógrafo incrível, que é o German Lorca, ele que aparece aí nessa foto com o Henrique, filho dele, que também se tornou fotógrafo. O German Lorca, ele nasceu em 1922 em São Paulo. Ele tem esse nome porque descendente de espanhóis. E de início ele não se interessou pela fotografia, ele fez curso de contabilidade e foi trabalhar com contabilidade, mas em 1949 ele já começou a fotografar e ele era autodidata. Ele saía com o pessoal do Fotoclube Bandeirantes e ali ele ia aprendendo. É uma das coisas é, positivas desses grupos de fotografia, porque é, as pessoas vão aprendendo com os outros que já fazem, e saem juntos, fotografam, mostram fotos, veem fotos de outros e ali vão se desenvolvendo. Então ele era autodidata. Ele fotografou bastante a cidade de São Paulo, nessa fase de expansão importante que teve nessas décadas aí de 40, 50, 60. Arquitetura, aqui a gente vê uma imagem da Oca no Ibirapuera, ainda tudo em terra, cheio de marca, de pneu, provavelmente caminhões da obra. Aí. Então ele fotografou bastante esses cenários do desenvolvimento e crescimento da cidade. É, street Photography é uma coisa que faz parte desse trabalho, porque ele saiu em grupos e fotografando pela rua. Aqui a gente vê uma figura, essa foto chama. O caipira, que é bem uma personagem, bem caipira, paulista, numa num, venda, num boteco, as garrafas lá, e o cara descalço. Então, ele registrava esses aspectos da cultura. E uma característica muito importante, uma das características do, do Guilherme Lorca, é ah, o trabalho com luz e sombra, o contraste. E na fotografia em preto e branco, isso tem um efeito muito interessante. A composição também no trabalho dele é muito importante. Ele tem uma noção muito boa de composição dentro da linguagem dele. Aqui a gente vê esses paus aí, parece poste alguma coisa, e que nem uma escadinha. E em terceiro lugar, vira um ser humano ali. É, trabalho com reflexo. É, ele foi muito importante para desenvolver a linguagem modernista na fotografia, porque é uma das vertentes e teve muita força isso nessas décadas aí de 40 para frente. E não só a gente, né? Ele fotografou muitos cenários interessantes e essa composição de luz, ele usa a luz e a sombra para efeito de composição. Isso é uma foto de sobreposição. Ele gostava muito também de o pós a pós-produção como chamam hoje, mas na época do filme. Essa imagem aí de 78 e é um conjunto. Essa foto foi feita em Nova York, um conjunto de fotos que provavelmente ele fazia sanduíches negativos ou múltipla exposição na própria câmera ou no ampliador. E lembrem que quando o Cartier Bresson, por exemplo, fala da geometria na composição, olha que coisa interessante: a gente tem em volta nessa parte cinza a parede, a janela. Que está encaixada dentro disso, num outro formato mais trapezoidal, por causa da perspectiva. E lá atrás a gente tem uma edificação, uma casa, que tem outras linhas que, são, que não são paralelas, que são oblíquas em relação a esses quadros que estão mais externos. Isso é composição e geometria. Legal, né? E aqui a gente nota isso também, junto com a, a composição de geometria. A gente tem a projeção da luz, e, e claro que o cara escolhia exatamente horários que davam esse efeito nos parapeitos da janela e que projetavam luzes assim. Essa foto é, é, faz parte de uma outra vertente dele, que é de fotografar coisas, não pessoas, mas que tem uma composição muito expressiva. É, essa cadeira e o guarda-chuva ali, nesse ambiente completamente vazio, dá uma sensação de solidão, né? alguém deixou aquilo ali, é o abandono. Isso é praticamente um estilo, eu lembro que eu fiz um ensaio uma época, só que era em cor, mas com coisas assim na cozinha, e isso me lembra bastante esses trabalhos do, do German. Ele tinha também uma linguagem abstrata, e isso aqui é sobreposição. Não sei se exatamente sobreposição ou múltipla exposição no mesmo filme, que é uma coisa que era possível fazer no filme, e que na foto digital a gente faz depois na pós-produção. Foto de gente também, com ensaio. E essa foto a gente tem uma composição interessante, porque ele pegou as curvas da, das pernas do móvel, da cadeira onde a modelo está sentada, e juntou com as curvas dos pés da modelo. Não se sabe propriamente se ele pediu para alguém sentar ali e fazer a foto, mas, é, ou se ele chegou no lugar e viu isso. Mas é interessante a percepção da coisa. Eu tenho muito hábito de fazer isso, de estar num lugar, de ficar procurando essas imagens que ninguém está vendo. E é um hábito do fotógrafo que de expressão. É muito interessante o trabalho do German Lorca. É, ele se interessava muito por essa coisa de pós-produção, de trabalho depois em laboratório. É, aliás, tem um amigo meu que era especialista em laboratório, excelente laboratorista e excelente fotógrafo. Mas ele dizia que mais de 50% da foto acontece no laboratório, que na época não havia foto digital. Eu achava até que ele exagerava um pouco. Mas é interessante como a gente revisita a foto, faz uma outra ampliação e faz composições dentro do ampliador. É uma outra, um outro momento criativo. E quando a fotografia digital surgiu, o Kerman Lorca se encantou com aquilo, porque era mais uma possibilidade. Ele não resistiu à foto digital, pelo contrário, ele se entregou mais ainda. O último trabalho que foi, o último ensaio que foi feito dele, último exposição do German Lorca, foi feito no Instituto Cultural Itaú, e um dos curadores era justamente o filho dele, aquele que apareceu naquela foto que a gente viu lá. O German Lorca morreu em maio de 2021. É um dos últimos representantes do fotoclubismo. E mais para frente nós vamos falar sobre outros autores importantes que passaram por essa fase. Espero que vocês tenham gostado. Até a semana que vem.